Esquadro Decorações, móveis, carrocerias e abertura em geral. Móveis a seu estilo. Esquadro Decorações, na Avenida Dorvalino dos Santos, número 2334, no centro. Telefones 3272-5174 ou 9848-2895. Falar com o Zezinho. Esquadro Decorações. Igor pode jogar o Fabiano. Vai carregando a bola. Toca para o Gilmar. Gilmar vai partir, dá bola dominada. Tocou na frente. Marcelinho foi para cima de Everton. Lá vem Gilmar. Perdida. Jogada. Rafael! Rafael de novo. Para cima da marcação de Marcelo, volta a bola para Fabiano, Fabiano vai carregando, vai para cima, bem na cima da marcação de Rudinei, voltou a bola para Kelvis, joga na direita, agora fez um corte por dentro, voltou por fora, já desvaiu, Marcelo deitou e olha a jogada do Willian na cara do gol! Nada, mesma equipe, mesmo elenco. Olha o perigo chegando, sai Rafael e o gol quase saiu. Rafael do céu. O jogador, o Kelvis, que chutou em cima ali do Everton. O Kelvis continua com ela, carregando a bola. A gente vai ficar muito mais rápido agora que a entrada de Michael, Kelvis, Oncinha e Fabiano. Lá vem Kelvis, vai tocar pra Fabiano e vai fazer. Fabiano! Abre o placar na categoria principal da Copa Pindorama 2014. Tentou jogada, perdeu, a bola fica agora para a equipe. E lá vem o Cinha, passa perto, passou a direita do goleiro Rafael. Era o goleiro também. Foi bem-vindo aí. O reforço do Misto para esse campeonato. Muitas pegas, né? O jogo foi 6-2 ou foi 8-0. E aí foi um jogo. E olha o gol! Gilmar, monstro, Gilmar. Meteu o dedão, não deu nem tempo de narrar o gol. É verdade. Você esperava esse gol, Léo? Não. Nunca. Eles chutaram tanto nesse ângulo aí, não acertou. Marcelinho, na frente, girado do Gilmar, de calcanhar, garoto!